O Boulos pode ser um nome? Pra nova esquerda aí, que depois do Lula ou não? Cara, eu já tive muita. já fiz muita live com o Boulos, já conversei muito. Ele é lugar onde momento... ouvindo vim tabuão, lá, do Campo Limpo ali. É, ali. nesse momento, não. Eu acho que, que o Boulos ainda tem uma estrada longa. longa hum. é. Mas o Boulos é uma potência, cara. Ele é extremamente inteligente, é um cara que eu respeito muito. Ele lançou um, O livro que ele lançou, que é. Sem medo da luta, eu acho. Não lembro se é exatamente esse o nome. Pela Contra Corrente. Uhum. A Contra Corrente lançou o meu segundo livro também, que é o Tempestade Perfeita. Então, o Boulos, como eu vejo, ele é um baita pensador. Ele é, ele é um intelectual de fato, ele é um cara muito bom, muito preparado e que tá seguindo um caminho. E que agora é deputado federal... Como eu vejo, deve ser capaz de se eleger prefeito, prefeito de São Paulo seria... ano que vem. Vai ser apertado, não vai ser fácil. E, pra, e então... eu vejo um cargo perigoso para ele. É, porque você viu como que o Haddad saiu da prefeitura de São Paulo apenas. Por tomate, tudo bem, a gente vivia um período diferente de total antipetismo e tudo mais. Isso. É importante que isso seja ressaltado. Mas ele apanhava muito por medidas mais populares na cidade. É, lembro Construções, da ciclofaixa, construções lá. de ciclofaixa, construções de corredor, mais corredores de, de ônibus é. que atrapalhavam o trânsito, diminuição da, da velocidade é, média que diminuiu. Acidentes. Muitos acidentes, Sim. mas também fazia com que as pessoas demorassem um pouco mais para se deslocar e tomassem enfim, mais multas e tomar, é, Enfim, é... O Boulos me parece que iria totalmente para essa linha mais popular. E aí, assim, porra. É São Paulo. São Paulo é uma cidade difícil. E cara, São Paulo não aguenta de... mais do mas... PSDB também, né? Depois dessa Cara, mas crise o, diabo, aí... o diabo da política institucional é isso. É que cada passo a, acima que você dá, ele oferece um risco enorme. Uhum. Isso não se aplica só para o Boulos nessa ocasião, entende? Entendi. pro para o Dória. Eu vou queimou... é... Ótimo exemplo. Ótimo exemplo. É. O Dória tentou fazer isso de uma maneira afobada. De uma maneira a dizer, ah, eu sou pragmático a um ponto que agora não preciso mais de você, Alckmin. Hoje o Alckmin é vice-presidente da República, com chances reais de assumir a presidência em algum momento ao longo dos próximos 8, 10 anos. Porque a gente não sabe o que pode acontecer é, com o Lula, que é um idoso. Exatamente. É. E o Dória basicamente está fora da cena, nesse é. momento pelo menos. E ele, engraçado, porque quando você olha. Eu <laughs> nunca fui afeito à figura do Dória. Momento nenhum. Santista, pô. É. Assim como o próprio <laughs> Léo. Santista. É, Santista. Mas, cara, chegou a perguntar. A... eu tinha certeza que ele era tão paulino, Chegou mano. a cogitar, Não. inclusive, se candidatar à presidência do clube é. recentemente. É, uma coisa assim. Mas. Nisso talvez eu votasse nele. <risos> <risos> Mas, enfim. Puta carinha, Nossa. Mas mano. isso é um outro papo para outro vídeo. Ele chegou na vila com aquela polinho, é. assim, fico pulou cima. Nossa, calor isso. É, né? Mas enfim, a questão é que o Dória é, é engraçado porque ele fez tantas coisas que eu considerava abomináveis. Mas aí quando ele defende o óbvio, que é quando ele pede isolamento social, que é quando ele é, a despeito do que a Presidência da República na figura do Bolsonaro era negacionista com relação à pandemia e também com relação às vacinas e dizia que não ia se vacinar, aquela coisa toda. Ele vai atrás da, da Corona vaca através do Instituto Butantan. E muita gente observa esse movimento como um pouco populista do ponto de vista de querer ganhar apoio político nacional em capitanear isso, mas ao mesmo tempo, na minha visão do que um governante deve fazer, ele fez. Independentemente das intenções, isso, básico, ele certo, fez o que deveria né? ter sido claro. feito. E ele derrete justamente por ter feito o que deveria ter sido feito, sendo que lá atrás ele tinha grande popularidade quando fazia, quando privatizava tudo e, e outra, quando surfou no bolso Dória. É, exatamente. <laughs> mas, mas é por isso, é porque é uma parcela da população que não opera segundo uma lógica muito racional, vamos dizer assim. O Walter Benjamin, por exemplo, se diz que, que a política é a arte de manipular os afetos. Isso também é verdade. É, uhum. Para todo mundo. E? Esteja à esquerda ou à direita dentro do espectro político-ideológico. Mas a própria ascensão do bolsonarismo radicaliza demais esse preceito, entende? Então você tem a, as pessoas te dizendo que, por mim, tudo bem se o cara disser que vacina da AIDS, que utilizar a roupa para falar de negros, de, tudo bem se ele disser que o, ele prefere o filho dele morto num acidente de carro se o filho dele for gay. Entende? Contanto que ele continue manipulando os afetos, segundo aquilo que eu sinto que é a vida. Que é uma, uma perspectiva racista, misógina, homofóbica. Tudo bem. O Dória cresce com base nesse público. E a partir do momento em que ele passa a agir com base no mínimo de racionalidade e abandona essa dimensão mais. Hum, Agressivo. Deslocada. Do af... Exato, uhum. exato. Treslocada do afeto nesse sentido, uhum. essas pessoas também o abandonam. E, cara, ninguém gosta de traidor, né, velho? Sendo honesto. Ninguém uhum. tá à direita, nem quem tá à é, esquerda. Se, é se tem alguma coisa que é unanimidade entre o povo brasileiro, é que traidor num... não presta. não presta, velho. Não é, não é. E, e ele se ele se uh... eternizou como um traidor, como alguém que, te, que tinha. Por que Haddad ganha força? Mano, Haddad tava, tava com o Lula e continuou com o Lula quando todo mundo achou Na que o Lula ruim. tava acabado. O próprio Haddad é que, que te... perdeu uma eleição em primeiro turno. Isso. isso depois, cara. né? Ninguém achou que o Lula ia se recuperar, cara. Todo é. mundo achou que, cara, acabou pro Lula, velho. É. Acabou pro Lula. E o Haddad foi um cara que falou, não, mas eu sigo com ele. O que você tá achando eu, assim, dele tô... como ministro da Economia? Tem muita crítica. Cara, o, o Haddad. Eu, eu vou ser honesto contigo, eu sou suspeito para falar, eu gosto muito uhum. do Haddad. Também. Ele foi um cara que um, emprestou o nome dele para que eu lançasse Os Farrapados na quarta capa do oh, livro. Roda, ele faz, ele faz uma, uma, uma deferência dizendo que eu sou isso, que eu sou aquilo, que eu tenho uma, uma audiência enorme porque eu sou um intelectual, etc e tal. Então, assim. E eu não sou ninguém, o cara é o Haddad, uhum. tá ligado? Então ele não precisava. Ele não precisava ser gentil a esse ponto comigo. E foi um cara que, que fez todo esse carinho e tal. Agora, isso, isso dito, tem uma crítica muito forte na esquerda mais um, ortodoxa, vamos dizer assim, que diz que o Haddad é neoliberal. Que o Lula é neoliberal. Que eles estão fazendo o jogo do neoliberalismo. E. De alguma forma isso faz sentido, mas também me preocupa porque são pessoas que se dizem marxistas e ignoram a organ... O principal método do marxismo é o materialismo histórico e dialético. Essas pessoas se dizem marxistas e ignoram a materialidade histórica e dialética de como a coisa está composta. Uhum. Via de regra, é uma galera que não tem cargo eletivo, uhum. nunca teve. Uhum. E que, portanto, não está circunscrita as dores que você tem que enfrentar quando você de fato está eleito e tem que lidar com a realidade como a realidade de fato é. Eu gostaria que o Haddad fosse mais incisivo em determinadas direções? Gostaria. Gostaria que o Lula fosse mais incisivo em determinadas direções? Gostaria. Agora, a gente viu, a Dilma tentou ser e a gente viu... O que né? aconteceu. É, perfeito, Entendeu? cara. Entendeu? Então, assim, perfeito. é muito difícil, é muito complicado isso. Para todos os efeitos, um, é um benefício da... Eu, eu, eu posso até contar um caso rápido para vocês. É vontade. Eu estava tendo um, um debate com um economista que eu respeito, que é um cara filiado ao PSOL. Uhum. Né? E alguém que... É, eu, eu não vou dizer o nome dele porque eu não pedi... A despeito desse, desse, desse debate nosso que tá está gravado, uhum. eu não pedi autorização para citar o nome dele aqui, então eu vou deixar por isso. E essa pessoa faz críticas muito ácidas contra o Haddad, reiteradamente, dizendo que a, a, a economia ia é para o vinagre, que, que ia dar ruim, que o Haddad é neoliberal, etc. e tal. E, e eu falei, Fulano, olha só, ok, eu entendo a crítica. Eu também gostaria de ser capaz de promover um processo no qual a gente, a nossa classe trabalhadora, assumiria o controle dos meios fundamentais de produção <laughs> e também adoraria encerrar o processo de exploração do homem pelo homem em cinco anos. Hum. Eu não acho que isso vai acontecer no meu tempo de vida. Eu não acho que isso vai acontecer nos próximos 50 anos. Eu não acho que isso vai acontecer nos próximos 150 anos. Hum. Eu acho que se isso for acontecer algum dia, é um processo de longuíssimo prazo, de 500 anos para frente. Talvez uhum. em. Uh, uh, 2600 e tanto, a gente consiga vislumbrar algo parecido Vai com isso. Nossa Se a gente bagagem, conseguir né? ver pelo é. menos um estado de bem-estar social. Já né? estaria é. tá bom é. Demais, é. Agora, né? você diz isso, Rodolfo. As pessoas dizem que você é pequeno burguês reformista. Hum. Os, os, os esquerdas mais. Eu sou realista, caralho. É. PCO é. da vida. Mais, mais ortodoxos, <laughs> não só. Não só. O não... PCO tem coisas que eu falo. Não, esses caras é não só fazem. Valário mínimo de 15 mil reais. Ah, é, né? não. Isso aí já não é mais esquerda, cara. O PCO defende coisas assim indefensáveis. Pô, já, foda, velho. Já não e é mais lógico. Acabou o programa aqui imediatamente. Né? É, como é que eu vou pagar uns? Os... É agora, cara. É, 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 Ai, cara. Nesse debate, eu, você veja como a materialidade por que, que o materialismo é um método tão forte? Uhum. E por que que se é marxista não nem sei se você é marxista. Ah, eu, eu simpatizante, simpatizante. Diria. É. é. Por que que essa força diz que quando eu, eu, eu coloco algo em teoria e o Rodolfo diz, cara, o bagulho do Santos, a escola pública versus a escola, tá... porque você está trazendo materialidade, é irrefutável. Vida real, né? É. Uhum. É, por, é por isso que é tão forte esse método. Quando eu trago, ele, ele me diz tudo isso uhum. e eu digo, tá bom, fulano, olha só. Eu tô dando benefício enquanto comunicador, eu tô dando benefício da dúvida pro governo Lula e pro ministro Haddad, que eu vou dar para vocês do pessoal quando vocês assumirem a prefeitura de São Paulo ano que vem e tiverem que para isso negociar com a Tabata Amaral. <laughs> e tiver que negociar com a FIESP. Isso. E tiver que negociar com a Febraban, E aí, vai meter o revolucionário Brabão que não fala com a FIESP. Aí deu uma coçadinha assim, meio que não, é, veja, não, é, mas a Tabata sempre foi apoiadora. Eu falei, a Tabata Amaral sempre foi apoiadora que do Pestol. votou, pessoal, hein, que mano, que votou inclusive, a favor da, da, da reforma sistematicamente, trabalhista. trabalhista. Mano, sistematicamente contra a classe trabalhadora. Total. A Tabata Amaral. Não, e ela votou ela também é cri... a favor da reforma, tributária cri... ou não, da aposentadoria, da... Priv... É, priv... É... Todo, toda a votação dela foi contra, literalmente contra... É, ela o saiu do, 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 do partido PTB, do Ciro né? lá, p, p, PDT, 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 por PDT por conta de ter votado contra isso. a reforma. A despeito do, do, do PSB também, agora... A tá favor da na... reforma, é. perdão. Agora sim, cara... É cria do, do Paulo Leman, uhum. a com todo Com tudo isso dito, César, você acha que o Bolo tem que conversar com a Tábata Acho. A política é a, é, é, é a prática de construir consenso. Cara, se eu pudesse fazer política da forma que eu quero, não precisava conversar com ninguém. Eu posso botar aí o que eu acho que é pertinente, acabou, não preciso negociar. Agora, é óbvio que isso sempre vai desagradar alguém. Eu tenho certeza que tem gente mais à esquerda que está assistindo isso e está falando: ah, o Calejão é reformista. Ah, o Calejão é social-democrata. E eu fui criado por um cubano, meu mano. Você tá entendendo qual que é a hum. parada? Agora, quando você. No, no, no mundo real, a coisa é diferente, cara. Não adianta. Se você quer fazer uma comunicação para ganhar seguidor em rede social, para vender livro, ok. Ok. Você pode falar de revolução à mão armada. Uhum. Você pode falar que em cinco anos vai ter uma revolução brasileira que vai transformar. Tá vendendo fumaça, mano. Você tá vendendo fumaça. Só que é uma fumaça que geralmente a galera mais nova compra, uhum. te ajuda a gerar engajamento, te ajuda a vender livro. Só que você não tem responsabilidade material nenhuma. Você não tem cargo eletivo, você não tem que prestar conta, você não tem que fazer o PIB da cidade crescer, você não tem que fazer é, nenhum tipo de indexador social corresponder àquilo que se espera. Você entende o que eu estou te dizendo? Uhum. Acabou, mano. Acabou. Então o, o, o bagulho é o seguinte: você vai jogar bola, você vai falar para caraca, amanhã vai ter uma pelada lá, hein, mano? Você vai ter que entrar em campo, valeu? E aí? Você vai falar que você joga para caraca, chega lá, você é um pé de breque que não sabe, você não tem o um mínimo de fundamento básico, você não sabe dominar a bola, velho. Você vai passar vergonha? Sim. Ah, não, mas eu nunca vou entrar em campo. Ah, então você pode falar o que você quiser. Você pode falar que você joga tipo Messi. E nunca vai entrar em campo. É. acha que a galera tá dando muita orelhada nesse sentido. Cara, eu, eu acho que assim tem que tem que colocar em perspectiva que se existe um projeto de poder você vai ser criticado pela mesma régua que hoje você critica. Uhum, perfeito, concordo. Então assim, se, se o pessoal por exemplo que é um partido que eu respeito, que eu admiro, que eu tenho amigos, que eu acho que legal, tá disposto a criticar o aspecto neoliberal do governo Lula Estejam prontos para fazer diferente à frente da Prefeitura de São Paulo. Uhum. Porque isso vai acontecer.